Vire à direita. Você chegará ao seu destino em 4 dias. Desculpa. Sozinha. Está se formando e isso trará mais chuvas fortes. Então temos 2 dias e meio antes que a chuva volte. Dos Beatles com o álbum Helter Skelter. Certo, como havia prometido, agora está na hora da reportagem de esqui com som de música psicodélica. A estrada. O casal vencedor do sorteio da Superloteria do fim de semana passado veio reivindicar o prêmio de US$ 11 milhões esta manhã. Ansiosa para saber o significado e origem de cada palavra de escuta? Fascinada por prédios antigos e cidades morrendo? Sua inteligência era... São obstáculos necessários para a sua vida ideal. Animais e plantas. E talvez... Não foi uma jornada muito fácil. Aos 12 anos, ela fugiu de seus pais adotivos. Ela completaria 42 anos nesse outono. Para cobrir toda uma vida a explorar. Às vezes, os detalhes não combinavam com as pessoas. Às vezes, nomes eram alterados, cronologias eram inconsistentes.
assistente. Como uma designer gráfica freelancer. Ela andava muito sozinha e não tinha muitos amigos. Trabalhava durante todo o dia. E ficava em casa à noite. Era a única filha e não conversava muito com sua mãe. Mas sempre com seu pai. Sai daí! Droga! Ela se preocupava com o seu corpo. Nem sempre comia, até se sentir satisfeita e... E o que foi isso? Ela queria manter o seu peso ideal, que sempre diminuía. E seus conhecidos estranhavam sua forma de se alimentar, então eles... Mas com o tempo, isso não foi mais afetando ela, porque ela... Ela já não se importava mais com tudo aquilo. Tudo isso não fazia mais sentido, dar ouvido a opiniões que não lhe faziam bem. E a partir disso, tudo começou a ser diferente. Então, ela procurou ter uma nova vida para completar cada vez mais... Oi, pai. Por que não ligou pro telefone de casa? Assim economiza. Não. Porque eu queria falar com você, não com a mamãe. Ah. E... Então, algum progresso com as malas? Sim. Filha, o sinal não tá bom. Você tá em casa? Ah, na verdade, eu já saí. Eu só queria avisar. Quê? Quando? Hoje, de manhã. Mas a gente ia ajudar você amanhã? Eu sei, pai. Eu só queria evitar a mamãe e o drama dela. Ela só tá preocupada com você. E eu também. É, eu sei. Eu vou ficar bem. Nós só queríamos fazer... Deixa pra lá. Então, onde você está? Desculpa, o que você disse? Você tá onde? Eu tô a uns 400 quilômetros. Nossa. Você andou muito, não foi? É, parece que sim. Então tá, eu só queria avisar mesmo. Tudo bem. Obrigado por ligar. A gente podia ir visitar você quando estiver tudo mais resolvido. É claro. Manda... Manda um oi pra mamãe. Mãe.
Desculpa, te assustei? É, tudo bem, sem problema. Mesmo? Sim. Você se lembra de mim? Não, eu acho que não. O meu carro é aquele ali, você tá vendo? Certo. Eu só queria pedir desculpas por ontem. Eu tava mandando mensagem e eu não vi você querendo passar. É. Foi por muito pouco. Quando eu soltei o meu celular, eu percebi que eu tava com muita pressa e tive que ultrapassar você. Era um dia daquele, sabe? Tudo bem, agora já passou mesmo. Mas eu dei um susto em você. Eu tenho que ir, desculpa. E você mora por aqui? Não moro. E pra onde você tá indo? Eu vou pro norte. Eu tô sempre por aqui. E você tem nome? É, Jéssica. Jéssica. Ah, me desculpe de novo, tá? E até a próxima. Foi um prazer te conhecer. O prazer é todo meu. Faça uma boa viagem. Obrigada. Mãe. Pode abrir para mim? Olá. Oi, o que que aconteceu? Nem ideia. O motor do nada morreu. Esse carro é uma porcaria mesmo. Entendi. Que pena. Eu sei, nem me fala. Você quer que eu ligue para um guincho? Não,
Só me dá uma carona até a próxima cidade. Eu vou num posto de gasolina. Eu só preciso de ajuda para tirar o carro da estrada antes. Olha, desculpa, mas eu tô com pressa. É, mas eu também. Vai ser bem rápido. Eu empurro e você dirige. Vamos? Eu vou checar no GPS. Como assim? Eu vou pesquisar no GPS. Por quê? Eu vou encontrar o próximo posto e ligar para eles. Eu sei onde fica. É seguindo na estrada por uns 15 minutos. Eu vou passar lá e pedir para virem buscar você, tá? Mas é que eu preciso de ajuda para tirar o carro da estrada. É muito difícil com o gesso. Eu sinto muito, eu tenho Mas que ir. Vai ser Eu bem tenho uma rápido. reunião, eu tenho que ir. Eu só preciso de Desculpa. um. Vagando pelo bairro do Palais Royal, sem saber que entretenimento deveríamos buscar, meu amigo propôs uma visita a Frascati, mas sua sugestão não era do meu gosto. Eu conhecia Frascati de cor, como diz o ditado francês. Mãe. Alô? Jess? Oi. Filha, por que foi embora sem avisar? Eu não entendi. É que eu acordei cedo e achei que era melhor ir logo. Filha, eu te liguei várias vezes, mas você não atendeu. Eu tô ocupada. Então... Você já chegou? Não. Eu acho que chego amanhã. Tá fumando de novo? Não. Então, filha, já ligou para um psicólogo? Eu já disse que estou ocupada. Eu não entendo por que foi embora. Depois de tudo o que aconteceu, não era melhor ter Mãe, ficado para... Mãe, a gente já falou disso. Por que você não quer conversar? Porque eu não preciso. Eu estou bem. Mesmo? Jessie, filha, você jura? Juro. Tá bom. Mas achamos isso uma ideia ruim. Você tem família, tem amigos para te ajudarem aqui. Mãe, Seria eu vou de prudente... qualquer jeito. Eu acho que você deveria ter ficado em casa até se sentir melhor. Já faz 6 meses. É hora de seguir em frente. Tá, mas promete que vai conversar com alguém quando chegar lá? Eu tenho que desligar. Promete que vai me avisar, Jessie. Me dá notícias, Mãe, filha. Eu fico eu tenho muito que ir. Preocupada. Eu te ligo depois, tá bom? Tá, mas me liga quando chegar. Tá, tchau. Eu só...
legal. Droga! Sai daí! Droga, droga, droga! Ei. Eu só tava tentando ir no banheiro e você quase me atropela. Qual que é o seu problema, hein? Alô? Ei! Atende, vai, atende. Polícia, qual a sua emergência? Oi, meu nome é Jessica Swanson e eu acho que estão me seguindo. Perdão, senhora, pode repetir? O seu sinal está muito fraco. Meu nome é Jessica Swanson e tem alguém me seguindo. Quem está seguindo você? Eu não sei, é um cara. Eu já vi ele algumas vezes. Eu não sei o que ele quer. Ele está bem atrás de mim. Qual a sua localização, senhora? Eu estou no meu carro. Você está conseguindo me ouvir? Senhora, por favor, me fale sua localização. Droga, eu não sei. Não dá, eu não sei. Senhora? Ai, droga. Desculpa, foi... foi um alarme falso. Não era ele? Não. Senhora, eu vou passar para o policial e você pode explicar melhor a sua situação. Tá bom. Thank you.
não. Para! Sai! Para! Sai de perto de mim agora! Para. Sai! Me larga! Sai! Ah. Ah. O Rio. O que você quer de mim?
que você quer? É dinheiro? Eu posso pagar. Só me diz quanto é que eu pago, eu prometo. Só me diz quanto é. Só me diz quanto. Pode me soltar. Eu não vou contar pra ninguém. Eu prometo. Prometo. E você acha que é a primeira a me dizer isso? Tire a roupa. Vai logo. Você quer ajuda? Ah, eu só... tenho que ir no banheiro antes. Então pode usar. Tudo bem. Eu nem tive tempo de te cortar direito naquela parada. Por favor, me deixe embora. Eu quase desisti. Por favor. Vamos ver o que tem aqui. Aprender a fazer esse truque. O único motivo de eu ter me casado com esse homem é que ele me impressionou com esse truque. Motivo. O único motivo. Legal. Tá pronto? Escolhi uma carta. Essa? Não é pra olhar, não é pra olhar, não. Legal. Droga. Certo. O que foi isso aí? Ai, eu tô de olho, eu sei qual é a sua. Abracadabra. Que coisa mais fofa. Cadê minha carta? Droga, cadê minha carta? Devia sair no meio. Não, espera, tá aqui sua carta. Acha que ele tá preocupado com você? Olha aí. Eu fiz uma pergunta. Ele te deixou? Ele morreu. Como? Como ele morreu? Ele se matou.
De que jeito? Uma arma. Arma. E você encontrou ele? Que difícil. Difícil. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Thank you.
Oi. Não, não. Não tô fazendo nada agora. Tô no hotel. Eu vou almoçar daqui a pouco. Ah, meu Deus. É sim. É muito lindo aqui. É sim, é ótimo. Tem sim. Aqui tem vista pro oceano. Uhum. Você deveria vir comigo na próxima. É. Tá demorando mais do que eu esperava para fechar o negócio. Ah, eu não sei. Eu acho que vai ser na quarta. Depende de quando eles vão se decidir, né? Uhum. Agora só tá faltando alguns detalhes. Acho que vai dar tudo certo. É. Aham. Uhum. E como tá a mina? É. É, só fica de olho pra ela não tomar mais leite até termos certeza, tá bom? Uhum. Exato. Deixa eu falar com ela. Oi, minha princesa. Ah, também tô com saudade, filha. É, como tá a barriga? É, sua mãe me disse, mas vai ficar tudo bem, vai ficar tudo bem, já já. Eu juro. Uhum. Eu acho que eu vou ver você daqui uns 2 dias. Mas você vai estar dormindo quando eu chegar. Também te amo. Tchau. Não, deixa eu falar com a sua mãe antes. Tchau. É, eu sei. Tá bom. Eu ligo. Eu ligo pra você amanhã e conto como vai indo. Tá bom. Te amo, amor. Tá bom. Tchau.
A chuva. De joelhos, agora! Por favor, escuta. Você tem que me ajudar. Por favor, eu preciso de ajuda. Me ajuda! Nossa! Que porcaria é essa? A gente tem que sair daqui. Vamos embora. Não se mexa, fique aí! Não, tem um homem que está tentando me matar. O quê? Ele é louco. Ele é completamente perturbado. Por favor, você tem um celular, alguma coisa? Por favor. Qualquer coisa. Espera. Droga. Eu preciso sair daqui, por favor. Me tira daqui. O que houve com seu pé? Eu pisei num galho. Eu tenho um par de botas a mais no carro. É por ali. Não tente nada com isso. Eu não vou. Vai indo. São da minha esposa. Acho que são grandes, mas é melhor do que pequenas. Obrigada. Venha, vamos sair daqui.
tudo bem? Sim. Eu tô bem. Quando comeu pela última vez? Não me lembro. Tenho alguns sanduíches na mochila aí atrás. Fique à vontade. São de queijo de cabra e mel, se você gostar. Foi a minha esposa quem fez. Ah, deve ter água aí dentro. Bom, acha que ele ainda está por aí? Talvez. Olha, eu acho que ele deve estar bem longe daqui, parado em algum lugar. Sabe, inventando algum álibi. Ah, meu Deus, o que é isso? Não! Para, não. Fica calma, fica não. calma, fica Essa calma! Coisa dele. Não, não. Você tem que me ajudar. Escuta, você nunca vai conseguir mover isso. Vai, me ajuda. Um, dois, três. Olha, me isso empurra. Nunca vai sair daqui. Vai. Saco. Tem outro jeito de sair daqui? Olha, eu não sei. Ei, ele. Não. Deixa que eu cuido disso. Ele vai me matar. Eu cuido disso. Você volta pra lá e se encoste naquela arma. Não. Não. Graças a Deus, não. Não, ela tá bem aqui. Tá bem. Ela tá com uma pessoa. Tá bom. Muito obrigado e desculpe por ter incomodado você de novo, tá? Eu aviso. Tá bom? Jesse, pelo amor de Deus. Sai de perto de mim. Jesse, por favor. Olha. O quê? O que está acontecendo aqui? Senhor, por favor. Perdão pela minha irmã. Ela não está muito bem. Eu não sou sua irmã, seu maldito psicopata. Há meia hora atrás ela disse que você a sequestrou. Ai, meu Deus. Ela teve mais um surto e antes que eu notasse, ela fugiu de casa e pulou dentro do rio. Não acredita nele. Ah, certo. Espere. Jesse, já deu. É claro que tem uma situação aqui. E o que mais foi que ela te disse? Que você a trancou num porão. Ai, minha nossa. Jesse. Senhor. Nós tivemos uma tragédia na família recentemente. E o marido dela se matou. Cala a boca, seu doente mental! E agora ela fica com gatilhos. Uma hora ela está bem e na outra ela surta. Ela foi no médico? Ela vai toda terça-feira. É mentira dele! Olha, eu acabei de ligar para a polícia e eu pedi ajuda e não é a primeira vez que isso acontece, infelizmente. Não! Ele é louco! Fique aí! Me desculpe, senhor, mas qual é o seu nome? Robert. Eu nem sei como agradecer pelo que você fez, de verdade. Agora que ele viu você, ele nunca vai te deixar sair daqui vivo, nunca! Jessica, eu acho que já tá bom por hoje. Venha. Se o senhor puder me ajudar a colocar ela no carro... Não! Me ajuda! Tudo bem. Me ajuda! Tudo bem. Sai! O senhor pede pode me ajudar, por favor? O quê? Pede a droga do celular! Fica quieta! Fica quieta! Pede para, o celular para. Dele e liga pra Fica polícia! Calma! Fica quieta! Não. Me dá licença! O quê?
Pode me emprestar o seu celular? Ai! Parado aí! Pega ela, por favor. Não, ela está certa. Eu tenho que ligar para a polícia e garantir se isso é verdade. Assim vou ficar mais tranquilo. Tá bom, mas você pode me ajudar a colocar ela no carro antes, né? Telefone. Quer ver meu telefone? Sim. Tá bom. Se você acha melhor, então... Tá aqui. Cuidado! Para! À noite. Eu sei que você está por perto.
Eu sei, porque eu te dei um tiro. Você tem 2 horas para sangrar até a morte. As câmeras já vão começar a passar pelo seu corpo. A ferida vai necrosar. Por que você não vem lutar enquanto ainda consegue? Eu vou jogar limpo. Tá carregada. E você tem 1 minuto para pegar a arma. Começando agora. Você tá com medo? Sabe uma coisa que eu não suporto? É covarde. Que nem aquele fraco do seu marido. Por que foi que ele se matou mesmo? Ele era fraco? Sabe? As pessoas que estão pensando em cometer suicídio, geralmente, elas pedem ajuda. Elas mandam sinais discretos para a família e amigos. Isso deve deixar você muito arrasada mesmo. Ter noção que ele provavelmente tentou te avisar. Essa culpa deve ser bem difícil, não é? Ele deveria ter sido o pai dos seus filhos. E agora, ele está apodrecendo numa tumba por aí. Ah, que pena. Quanta culpa. Eu, no seu lugar, estaria enlouquecendo agora. Eu, no seu lugar, estaria pirando. Ele era um covarde. Eu conheço o medo quando vejo. Dá pra ver nos olhos. Você enxerga tudo nos olhos. As pessoas acham que podem esconder. Mas não dá. Não de mim. Prova pra mim que eu tô errado. E mostra pra mim que tem coragem. Me mostra que você é um pouquinho melhor que aquele seu marido imbecil. Tá me ouvindo? Quero saber se tá me ouvindo. Eu vou te achar, eu vou te pegar, sua vagabunda gostosa. Eu vou encontrar você.
Eu vou encontrar você. A clareira.
qual sua emergência? Socorro. Alô? Socorro. Por favor, fale mais alto. Eu sou Jéssica Swanson e eu fui sequestrada. Senhora, você foi sequestrada? Ele vai me matar. Quem está tentando matar a senhora? Rastrei a ligação. Alô? Eu não estou conseguindo ouvir. Rastrei a ligação.
Passa pra sua mãe. Quem é? Passa pra sua mãe, por favor. Mamãe, telefone pra você. Oi, é Cat Dillon. Esse é o celular do seu marido, né? Como é que é? Não é? É, mas quem é você? Você sabe onde ele tá agora? Eu não sei do que a senhora está falando. Eu fiz uma pergunta, minha filha. Você sabe onde ele tá agora? Meu marido está na Califórnia, a negócio. Não tá, não. Eu... Ele é um sequestrador. E um assassino. Isso é alguma piada? Porque se foi, não, eu... Não é piada nenhuma. Moça, ainda tá aí? Você quer falar com ele? Aqui. Espera um segundo que eu vou chamar. Telefone pra você. Sam! Você tá aí? Sam! O que tá acontecendo? Sam! Fala comigo! Meu nome é Jessica Swanson. E se for a última vez que você falar comigo, é porque o seu marido me matou. Assim como ele matou um homem chamado Robert. As pessoas devem estar procurando por ele também. Sam! Vai em frente. Vai lá. Fala com a sua esposa. Sam, você tá aí? O que tá acontecendo? Eu só preciso cuidar de uma coisinha. Sam, você tá aí? Sam! Sam! Você está aí? Sam! Tchau.